You obviously don't know who I am. Vocês obviamente não sabem quem eu sou. I am so glad to be here tonight. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje à noite. And it's so nice to see so many people out in the middle of the week. E é muito bom ver muitas pessoas aqui no meio da semana. And I hope that the next few days that we have together, eu espero que nos próximos dias que nós tivermos juntos, that you'll give us a chance to share our hearts, você possa nos dar a chance de compartilhar o nosso coração and our lives with you. E a nossa vida com você. Although we'll be teaching techniques and methods over the next few days, entretanto nós vamos estar ensinando métodos e técnicas para vocês. I want to make it really clear. Eu quero fazer deixar muito claro that this is much more about who we do it with. Isso é muito mais sobre quem nós fazemos than how to do it. Do que com quem nós fazemos do que como nós fazemos. God is just looking for people. Deus está procurando por pessoas to work with him. Para trabalhar com ele. To work hand in hand with him. Que trabalhe de mãos dadas com ele. To heal the sick. Para curar o enfermo. Cast out demons. Expulsar demônios. Raise the dead. Ressuscitar os mortos. Feed the poor. Alimentar o faminto. Bless those that are less fortunate than we are. Abençoa aqueles que são menos abençoados do que nós somos. We belong to a very big God. Nós pertencemos a um grande Deus. We belong to a very big God. Nós pertencemos a um grande Deus. Governments will come and go. Governos vão vir e ir. The Roman Empire came and went. O Império Romano veio e foi. The Greek Empire. O Império Grego. The Assyrian Empire. O Sírio. The French Empire. O Francês. The English Empire. O Inglês. They all have come and gone. Todos eles vieram e foram. There is no government. Não tem nenhum governo. That's more powerful. Que é mais poderoso. Than the kingdom of God. Do que o reino de Deus. If you think that your government has all the answers, se você pensa que o seu governo tem todas as respostas, you're right. If it's the kingdom of God, você está certo se esse for o reino de Deus. I can't trust the American government. Eu não posso confiar no governo americano. To take care of me the rest of my life. Para cuidar de mim pelo resto da minha vida. I can trust the kingdom of God. Eu posso confiar no reino de Deus. I can trust the kingdom of God. Eu posso confiar no reino de Deus. So if you're focused somewhere else, então se você foca em algum outro lugar. If you're not seeing the kingdom of God as the focus of your life, se você não está olhando o reino de Deus como foco da sua vida, you're going to be very disappointed. Você vai ficar muito decepcionado. Because you belong, porque você pertence to the King of Kings. Você pertence ao Rei dos Reis and the Lord of Lords. E o Senhor dos Senhores. Amen? Amém? Do you sometimes feel, às vezes a gente sente that the kingdom of darkness, que o reino das trevas is greater than the kingdom of light. É maior do que o reino da luz. You look around the world, você olha ao redor do mundo, and sometimes it doesn't feel like the kingdom of God is winning. E às vezes você não sente que o reino de Deus está ganhando. But we are. Mas nós estamos. The church of Jesus Christ, a igreja de Jesus Cristo, the kingdom of God, o reino de Deus, is growing at a rate unparalleled in all of history. Está crescendo de uma forma incomparável com de toda a história. Some of you may believe,
Alguns de vocês podem acreditar that the first century church que a igreja primitiva was the high water mark. You know what that means, high water mark? Foi like o máximo level, the ultimate, o ultimato time in Christian history. O máximo level do tempo da igreja. But after the first century of the church, mas essa igreja primitiva, less than 1% of the world's population was even Christian. Menos de 1% da igreja do mundo era cristão. It didn't get to 3% of the world's population until 1950. E não chegou a 3% da população mundial until 1950. 3%. Até 1950. Obrigado. Deu uma bugada. Amen. But between 1950 and now, e entre 1950 e agora, the church is growing at a rate 10 times that fast. A igreja tem crescido 10 vezes mais. You are in the right place. Você está no lugar certo. You get to be part, você faz parte, of the greatest revival, do maior avivamento, in all of history, de toda a história. And I believe, eu acredito, that Brazil, que o Brasil, is going to become a powerful agent for Christ. Vai se tornar um poderoso agente para Cristo. I think you're going to impact this country dramatically. Eu penso que esse país vai ser impactado. But I think you're going to send people all over the world from Brazil. Mas eu penso que o Brasil vai enviar pessoas por todo o mundo. Who wants to be part of that? Quem quer fazer parte disso? God, Deus, is recruiting, está recrutando you, você, and I, e eu, for the purposes of the kingdom, para os propósitos do reino. You're not too young, você não é muito novo. You're not too old, você não é muito velho. You're not too thin, você não é muito magro. You're not too fat, você não é muito gordo. You're not too smart, você não é muito inteligente. And you're not too dumb, você não é muito burro. God is lowering the bar. Deus está diminuindo o level, a barra. So you can get in. Para que você possa fazer parte. Many of us in our Christian experience, muitos de nós em nossa experiência cristã, believe, acredita, that God was looking for a perfect people, que Deus está procurando pela pessoa perfeita para trazer o reino dele. What he's looking for, mas o que ele está procurando, is a people that recognize their limitations, são pessoas que reconhecem suas limitações e sabem que não podem ser muito em sua própria força, em seu próprio poder. But under the anointing and the outpouring of the Holy Spirit, mas com a unção do Espírito Santo, we get to partner with God, nós somos parceiros de Deus, to do the works of the kingdom, para fazer os trabalhos do reino. How many want to heal the sick? Quantos querem curar os enfermos? How many want to cast out demons? Quantos querem expulsar demônios? How many want to raise the dead? Quantos querem ressuscitar mortos? We have a young man that I met just a few months ago, a Brazilian man. Nós temos um brasileiro que eu conheci alguns meses atrás. From a church in Rio, da igreja do Rio de Janeiro. Named Pier 49, the guys who did the music tonight. Dos rapazes do Pier 49 que fizeram a música hoje à noite. Saw a traffic accident on his way home. Sorry?
saw a traffic accident in front of him on his way home. Então aconteceu um acidente de carro quando esse rapaz estava indo para casa. And maybe we'll have time to tell the story a little bit later. Talvez nós teremos mais tempo para contar essa história mais tarde. But basically the guy died in the traffic accident. Mas basicamente um rapaz morreu naquele acidente. He called the man back from the dead. E esse brasileiro que eu conheci chamou aquele rapaz da morte para a vida. And he woke up. E ele acordou. And he got saved. E aquele rapaz foi salvo. And his whole family got saved. E a família dele foi salva, toda a família. Why wouldn't you? E por que você não faria? Why wouldn't you want to get saved? Por que você não seria salvo? You get to spend eternity with the living God. Você pode passar toda a eternidade com o Deus vivo. How many believe in eternal life? Quantos acreditam na vida eterna? Well, the rest of you can come forward and get saved. No. O resto de vocês pode vir aqui para ser salvo. But here's my question to you. E aqui está minha pergunta para vocês. When are you going to let eternal life begin in your life? Quando você vai deixar a vida eterna começar na sua vida? The church that I grew up in, a igreja que eu cresci, they were real big on getting people saved. They wanted people to get saved. Eles queriam que pessoas fossem salvas. But they wanted us to just live a good life between the time we got saved until we get to go to heaven to live eternal life. Mas eles não estavam vivendo certo da vida que eles estavam na terra até a vida que fosse para viver com Cristo, né? Vida eterna. Sorry. For many of you this week, para muitos de vocês essa semana, eternal life is going to be a reality for you. A vida eterna vai se tornar uma realidade para você. You're not going to have to wait to get to heaven. Você não vai ter que esperar chegar no céu. You're going to experience eternal life this side of heaven. Você vai experimentar a vida eterna aqui na terra. Don't you want to do that? Você não quer experimentar isso? I grew up in a mainline evangelical church. Eu cresci numa igreja evangélica. Wow, that was short. But okay. And I was told growing up, e eu fui ensinado, that the Bible was written, que a Bíblia foi escrita, so that we could look back, para que nós possamos olhar para trás, and see what all the disciples got to do, e ver tudo que os discípulos fizeram, but we never get to do it. Mas a gente nunca faria aquilo. We could read about it, a gente poderia ler sobre we could aquilo, think about it, pensar sobre aquilo, but we don't get to do it. Mas a gente nunca faria aquilo. We just get to, they had all the fun. É como se eles tivessem vivido toda a parte divertida. I didn't think church was that fun when I was growing up. Eu não achei que a igreja era tão divertida assim quando eu estava crescendo. I thought it was really boring. Eu achava chato. And I couldn't figure out what God was thinking. E eu não conseguia entender o que Deus estava pensando. You mean I get to get saved? Eu estava salvo. And kind of be miserable until I get to go to heaven. Mas meio que viver miseravelmente até chegar no céu. A few good times. But I wanted to know, there's got to be more to this book than just reading it. Mas eu sabia que tinha mais nesse livro do que só ler ele. And dissecting every verse. Figuring out what every verse means. E dissecar todos os versos. It seemed to me, parece para mim, that God wanted life in the spirit for us. Que Deus tem uma vida no espírito para nós. Amen. Amen. Amém. Isn't that what you want? I love your enthusiasm. Eu gosto do entusiasmo. So, how did I start on this track of healing and? Então como é que foi que eu comecei nessa jornada de cura? Spiritual gifts, de dons espirituais. Deliverance, casting demons out. Expulsando demônios.
All the things that talked about in the Bible. Todas as coisas que falava na Bíblia. I wanted to multiply bread. Eu queria multiplicar o pão. I wanted to turn water into wine. Eu queria transformar água em vinho. Wow, wouldn't that have been awesome to be at that wedding? Não seria incrível estar naquele casamento? It's interesting to me. É interessante para mim. That was Jesus' first miracle. Que aquele foi o primeiro milagre de Jesus. And after he turned water into wine, e tornando água em vinho, it says that the disciples believed. Diz que os discípulos acreditaram. That was the first miracle. Foi o primeiro milagre. Amen. Amém. Okay. So, então, I was in this church my whole life. Eu estava nessa igreja a minha vida inteira. And I met my wife in church. E eu conheci a minha esposa nessa igreja. And I married my wife. Of course, she wasn't my wife. And anyway, we got married. E depois nós nos casamos. And so we moved into a little apartment. Nós nos mudamos para um pequeno apartamento. We went to this tiny little church. E estávamos nessa pequena igreja. And I was just trying to figure it all out. E eu estava simplesmente tentando entender tudo isso. Well, my wife, I ended up losing my job. Eu acabei perdendo meu emprego. Anybody ever lost a job? Alguém já perdeu emprego? I will pray for that too. Eu vou orar por isso também. So I lost my job and I had to move into my in-laws' house. Então eu perdi meu emprego e tive que in-laws, my mother and father-in-law. Okay, eu tive que me mudar para casa dos meus sogros. Wasn't my favorite thing to do. Não foi minha coisa preferida para fazer. And we moved into one tiny little bedroom. Nós estávamos ali naquele pequeno quarto. And I started looking for work. E eu comecei a procurar por empregos. My father-in-law didn't like me that much. Meu sogro não gostava muito de mim. Because I was living in his house. Porque eu estava vivendo na casa dele. With his daughter. Com a filha dele. And I wasn't working. E eu não estava trabalhando. So I looked for work. Então procurando por emprego. But my wife decided she was going to start going to a women's Bible study. E minha esposa decidiu que ia começar a ir para um estudo bíblico para mulheres. And I knew these women in the women's Bible study. E eu sabia que aquele encontro. And they were a little weird. Era um pouco estranho. Like 40s and 50s. My wife's 23. Era mulheres mais ou menos dos 40, 50, mas a minha esposa. My wife was 23. E minha esposa tinha 23 anos. And she's with these older women. E ela estava com essas mulheres mais velhas. And I already thought they were a little weird. E eu já estava pensando que aquilo era um pouco so estranho. She goes to the Bible study. My wife goes to the Bible study. Então minha esposa estava naquele estudo. And they had a visitor there. E eles tiveram uma visita ali. And she was the speaker. E ela era a pregadora. And she was talking about having this experience with the Holy Spirit. E ela falava sobre ter experiências com o Espírito Santo. And my wife was listening. E minha esposa ouvindo aquilo. And she didn't understand it. Ela não entendia. But my wife is a very solid theologian. E minha esposa é muito sólido na sua teologia. I'm just kidding. Eu tô brincando. So she got in her car. Então ela entrou no carro. On the way home from the Bible study. E no caminho de casa, do estudo bíblico para casa, she prayed this really important prayer. E ela orou essa oração que foi muito importante. She said, Jesus, ela disse, Jesus, I don't know what that woman has, eu não sei o que aquela mulher tem, but whatever she has, mas qualquer coisa que ela tenha, I want it. Eu quero. And she got filled with the Holy Spirit, right? E ela foi cheia do Espírito Santo ali no carro. She didn't. My wife didn't even know what had happened to her. Minha esposa nem sabia o que estava acontecendo com ela. And she was pregnant. E ela estava grávida. And so when I came home that afternoon, e eu vim para casa naquela tarde, looking for work, procurando por emprego. And when I pulled up in the driveway, quando eu estava ali no dirigindo, my wife met me in the driveway. Minha esposa me encontrou no caminho. And she's crying. Ela estava chorando. And she explains to me what happened to her. Ela me explicou o que aconteceu com ela. She said, Blaine. Ela disse, Blaine. The most wonderful thing happened to me today. Uma coisa incrível aconteceu comigo hoje.
And I didn't understand it. E eu não entendi. I thought maybe she'd had a nervous breakdown. Eu pensei que ela tinha tido um nervosismo. Or she was very hormonal. Ou que ela estava muito emotiva. So I walk in the house with her. Então eu entrei para dentro de casa com ela. And she's telling me all that happened. E ela estava me contando tudo o que aconteceu. And that night, e aquela noite, she sat down and started reading the Bible in bed. Ela sentou na cama e começou a ler a Bíblia. And she had a highlighter. You know what a highlighter is? E ela tinha um marca-texto. Marcador. Marca-texto. Yeah. So she has a highlighter and she's underlining all these verses. E ela estava ali marcando muitos versos. And she's crying. E chorando ao mesmo tempo. And I said to her, dear. E eu falei, querida. You're supposed to underline the verses that speak to your heart. Você tem que grifar aqueles versos que falam com seu coração. She said, yes, I know. Ela falou, sim, eu sei. I said, dear. Eu falei, querida. You're reading in Leviticus. Você está lendo em Levítico. This went on for weeks. Isso aconteceu por semanas. She'd be reading the Bible. Toda noite ela lia a Bíblia e grifando. She'd wake me up. Ela me acordava. She'd read me verses. Ela lia versos para mim. I said, I gotta go to sleep. I gotta look for work. Eu falava para ela, eu tenho que dormir para procurar por emprego no outro dia. Finally, after a couple of weeks, e finalmente depois de algumas semanas, I said to her, eu falei para ela, okay, okay, if God's speaking to you so much through the Bible, você, sorry. If God's speaking you through the Bible, Deus tem falado muito com você através da Bíblia. You must have a word for me. Você tem que ter alguma palavra para mim. She said, yes, I do. E ela falou, sim, eu tenho. I said, what is it? E eu falei, o que é? My heart's beating kind of fast. Meu coração estava batendo rápido. She says, Jesus wept. E ela falou, Jesus chorou. That didn't sound good to me. Isso não pareceu bom para mim. So we started this. We were part of a brand new church plant. A gente tava numa igreja nova. And so I started going to all these meetings. Eu comecei a ir naqueles encontros daquela igreja. Oh, the weird Bible study ladies were there. E aquelas senhoras do estudo bíblico estavam na igreja. But I kept going because I loved the music. Mas eu continuei indo porque eu amava a música. Eu amava a adoração. So after about 6 months. Depois de mais ou menos 6 meses, I'm watching my wife, observando a minha esposa, and I know my wife, e eu conheço a minha esposa, and my wife is having this love affair with God. Minha esposa estava tendo aquele momento de amor com Deus. And she didn't know anything about spiritual gifts. E ela não sabia nada sobre dons espirituais. And she used to get so excited, she didn't know what to do because she loved Jesus so much. E ela está ficando muito animada, porque ela amava Jesus, amava muito Jesus. Good. Thank you. But she used to get so excited. Mas ela estava ficando muito animada. She used to go in the bed. We were still living with my in-laws. Ela ia para a cama onde nós continuávamos vivendo com os meus sogros. She gets so excited, she'd walk into the other room. E ela ficava tão animada que ela ia para outro quarto. And she'd do something like this. Ela fazia algo assim. Then she'd walk out. E ela saía do quarto. And talk to her mother. E falava com a mãe dela. Well, this went on for months. Isso aconteceu por meses. And I got home. I finally got a job. E finalmente eu consegui um emprego. Which she and the Bible study ladies took credit for. E quem tomou o crédito por isso foi o estudo bíblico das mulheres. Their prayers. As orações delas. I got home from work one night. Eu voltei para casa uma noite. She said, "Hey, the pastor and his wife invited us over for dinner." E ela falou que a esposa do pastor nos convidou para um jantar. And it's a leaders' meeting. E era um jantar de líderes. And I said, "Why would they invite us?" E eu perguntei por que eles nos convidariam. I said, "Never mind." Eu falei, esquece. What are they having for dinner? Eu falei, o que eles vão ter no jantar?
She says, "Well, they're going to barbecue steaks." Ele falou que vai ter um churrasco. And I said, "Hallelujah, Jesus is hallelujah, Jesus." So we went over to the house. Nós fomos até a casa. And I went out to the barbecue where the pastor was barbecuing steaks. Eu fui do lado de fora onde o pastor estava fazendo os filés na churrasqueira. And I was watching him. Eu estava assistindo ele. He said, "Would you like a steak?" Sorry? Would you like a steak? E ele perguntou, você gosta de bife? He said, "Yes." Ele falou, sim. And so he put one on my plate. Então ele colocou um no meu prato. He said, "Would Becky, your wife, like a steak?" E ele perguntou, sua esposa gosta I de said, bife? Yes. Eu falei, sim. So I went inside. Eu fui para dentro. I gave my wife a steak. Eu dei um bife para minha esposa. She ate it really fast. Ela comeu muito rápido. I ate mine really fast. Eu comi o meu muito rápido. I went back out to the barbecue. Eu fui de novo lá fora. He said, "Would you like another steak?" Ele perguntou, você gostaria de outro bife? I said, "Yeah, I'd like another steak." Sim, eu gostaria de mais um bife. And I think my wife would like one too. Eu falei, minha esposa também gostaria de mais um. So I got two more steaks. Então eu peguei mais dois bifes. We went inside, we ate those two steaks. Voltei para dentro, nós comemos mais dois bifes. And I was thinking to myself, e eu estava pensando comigo, this is the best church leadership meeting I've ever been at. Esse foi a melhor reunião de líder que eu já fui. Amen. Amém? You know what I'm saying? Você sabe do que eu estou falando? You know what I'm saying? So then I walk back into the kitchen. Então eu fui para a cozinha. And I see my wife wrapping up two more steaks. E eu vi a minha esposa embrulhando mais dois bifes. And putting them in her purse. E colocando na bolsa. So now it's time for the leadership meeting. E agora era tempo da reunião de liderança. So I go into the back. In this, my pastor's living room, it had about 30 people in it. E eu fui na sala do pastor e tinha mais ou menos 30 pessoas ali. And I sat way in the back. E eu sentei muito, muito para trás. And I started to fall asleep. E eu comecei a querer dormir. And the pastor got up. E o pastor. And started playing worship songs. Começou a tocar músicas de adoração. And he played for about 5 minutes. Ele tocou por mais ou menos 5 minutos. And then he stopped and did something really weird. E ele parou e fez algo muito estranho. Says, "There's somebody here tonight." Ele falou, tem alguém aqui essa noite. Got a bad right shoulder. Que tem uma dor no ombro. Pain in the right shoulder. No ombro direito. And one of the Bible study ladies gets up. E uma das mulheres levantou. That's me. Falou, sou eu. That's me. And so the pastor lays hands on her. E o pastor colocou a mão nela. Yep, she gets her shoulder healed. E ela teve o ombro curado. I'd never seen anybody healed. Eu nunca tinha visto ninguém ser curado. And then he said, "There's somebody here with a bad left knee." E ele perguntou, alguém aqui está com um joelho esquerdo ruim? And another lady from the Bible study gets up and goes, "That's me." E uma outra senhora do estudo bíblico levantou e falou, sou eu. They lay hands on her. E ele colocou a mão no joelho dela. And she gets healed. E ela foi curada. Now, agora, when I saw that, quando eu vi aquilo, I started sliding down in my seat. Eu comecei a deslizar no meu assento. Because I knew. Porque eu sabia. If the pastor could know that about people, que se o pastor podia saber aquilo sobre as pessoas, he could know all the sin in my heart. Ele podia saber todos os pecados no meu coração. And my heart starts pounding. E meu coração começou a bater. And then he says this. E aí ele falou isso. You know, você sabe, there might be some people here tonight that need prayer. Sorry? There might be some people here tonight that need prayer. Eu acho que tem alguém aqui essa noite que precisa de oração. Well, everybody in that room needed lots of prayer. E muitas pessoas ali precisavam de muita oração. We were a mess. Everybody was a problem. Todo mundo tinha um problema. But all of a sudden, I found myself getting out of the chair. Eu me vi fora da cadeira. Kind of like this. Mais ou menos assim. And I start walking towards the pastor. Comecei a andar na direção do pastor. Now I don't know whether I actually got up or my wife pushed me. Eu não sei se realmente eu levantei ou se minha esposa me empurrou. But the next thing I know, I'm standing in front of the pastor. Mas o que aconteceu é que eu estava em pé na frente do pastor. And he says, "Yes." E ele falou, "Sim."
And I just start confessing all the sin. E eu comecei a confessar todos os meus pecados. And he looks at me. Ele olhou para mim. And he says, "Great." E ele falou, "Ótimo." And I said, "Great." Eu falei, "Ótimo." Yeah. We're gonna pray for you, and you're gonna be better. Tá bom. Nós vamos orar por você e você vai ficar melhor. I said, "Okay." Eu disse, "Tá bom." So he does this. Então ele fez assim. He lays hands on me. Ele colocou as mãos em mim. And he prays for about 20 seconds. E ele orou por 20 segundos. And then he does this. E ele faz assim. He says. Ele fala para mim. I think I'm gonna need some help. Eu acho que eu vou precisar de uma ajuda. I didn't know what that meant, but it didn't sound good to me. Eu não sabia o que aquilo significava, mas não pareceu bom para mim. So all of a sudden, all the Bible study ladies come out. E aquelas mulheres do estudo bíblico vieram. And they start laying hands e começaram a colocar as mãos em mim. People touching me. E eu não gosto de pessoas me tocando. And they were making these really weird sounds. Elas faziam uns sons muito estranhos. I'd never heard tongues. I didn't know what it was. Eu nunca tinha ouvido línguas, então não sabia o que era aquilo. And the next thing I knew, e a próxima coisa que eu sabia, I opened my eyes. Eu abri os meus olhos. And I was laying face down on the floor. E eu estava com o rosto no chão. And I couldn't move my arms or my legs. E eu não conseguia mover os meus braços e as minhas pernas. And the Bible study leaders are still praying for me. E as senhoras do estudo bíblico continuavam orando por mim. And then I hear this lady walking up. E eu ouvi uma senhora vindo. She's walking towards me and I hear her saying, "Who is this guy? Who is this guy?" Ela vinha na minha direção e perguntava, "Quem é esse cara?" Oh, and then I hear her say, "Quem é esse rapaz?" Oh, that's Becky's husband. E ela falou assim, "Ah, é o marido da Becky." So then the lady comes over to me. Então a senhora veio até mim. And she cupped her hands around my ear. E ela colocou as mãos na minha orelha. And she says, e ela disse, "God has a word for you." Deus tem uma palavra para você. Now I could think of several words God might have for me. Eu podia pensar em algumas palavras que Deus tinha para mim. None of them very good. Nenhuma era boa. But she said this. Mas ela falou isso. "The Lord is going to make you weep." O Senhor vai te fazer fraco. "And weep." "And weep." Ah, Deus vai te fazer ficar calado. "And weep." Chorar. "And weep." E chorar. "And weep." E chorar. "And the more you weep," e quanto mais você chorar, "the more will be multiplied back to you in joy." Mais vai ser multiplicado para você se alegrar. And I said, e eu falei para mim mesmo. "This lady doesn't know who I am." Essa senhora não sabe quem eu sou. "I haven't cried since I was 9 years old." Eu não choro desde que eu tinha 9 anos. "I doubt that I'm going to cry now." Eu não, definitivamente não vou chorar agora. So I'm laying on the floor there. They kind of rolled me over on my side, so I'm laying like this on the floor. Então eu estava no chão, deitado de lado. And all of a sudden, right here in the middle of my stomach. E de repente aqui no meio da minha barriga. I can feel this thing. Eu senti isso. Uma sensação. But I didn't start to cry. Mas eu não comecei a chorar. I started to howl like a dog. Eu comecei a aparecer como cachorro. And when I mean the tears were squirting straight out from my eyes. They're just like as lágrimas iam para frente. I sobbed and I sobbed. I cried and I cried. Eu chorei. Everybody left the room to go get dessert and left me on the floor. Todo mundo saiu daquela sala, foi tomar sobremesa e me deixaram ali no chão. Finally, I see the pastor come back in.
Finalmente eu vi o pastor de volta no, na sala. And he's got a root beer float. You know what a root beer float is? No. No, it doesn't matter. Like a malt. It's like a malt, kind of. Never mind. He had a drink in his hand. Ele tinha uma bebida nas suas mãos. And he looked at me with a very puzzled look. Malt and true. Okay. Looked at me with a very puzzled look on his face. Ele olhou para mim com um olhar diferente. Like what had happened? Como se o que será que aconteceu? Finally, two of the brothers. Finalmente, outros dois irmãos. Stealing my water? Roubando a minha água. Finally, a couple of guys from the church picked me up and put me in the chair, and I cried. Alguns irmãos me tirou do chão e colocou na cadeira. E eu chorava. For about an hour and a half. Por mais ou menos uma hora e meia. Finally, the meeting was over. A reunião acabou. Because I was making so much noise. Porque eu estava fazendo muito barulho. So finally, the men picked me up and carried me out to my car. E finalmente um homem me pegou e me carregou até meu carro. And they put me in the passenger seat. Ele me colocou no assento do passageiro. And my wife drove home. E minha esposa dirigiu para casa. And she looked something like this. E ela parecia mais ou menos assim. Now we had a brand new baby. Nós tínhamos um bebê novinho. And so when we got to the house, quando nós chegamos em casa, she said, "Don't you wake the baby up and don't you wake my parents up because we're still living with my in-laws." Ela falou para mim, "Não acorda o bebê e não acorda os meus pais. Nós ainda estávamos vivendo na casa dos meus sogros." Well, I couldn't walk, so I was crawling across the front yard. Eu não podia andar direito, então eu estava engatinhando na frente de casa. She had her hand over my mouth. Ela tinha a mão na minha boca. Ela colocou a mão na minha boca. I crawled into the house. I crawled into the house. Eu engatinhei até dentro de casa. Into my bedroom. Até o meu quarto. She put me in bed. Ela me colocou na cama. She put a pillow over my head. Ela colocou um travesseiro na minha cabeça. True story. A história é verdadeira. I got up the next morning. Eu acordei na manhã seguinte. And one of the things I had to do for living at the house, e uma das coisas que eu tinha que fazer para viver naquela casa, I had to mow the front yard. Eu tinha que cortar a grama. So I was outside. Então eu estava do lado de fora. And my mother-in-law looked at my wife. E minha sogra olhou para minha esposa. And said, "What's wrong with Blaine?" O que é de errado com Blaine? She says, "Oh, mom, nothing to worry about." E ela falou, mãe, não tem nada que se preocupar. I think he just has allergies. Eu acho que ele está com alergia. So I went to bed Saturday night. Então eu fui para a cama no sábado à noite. Cried all night long. Chorei a noite inteira. Got up Sunday morning. Acordei no domingo de manhã. Went to church. Fui para a igreja. Sat in the very front row of the church. My Sentei wife loved to sit. Bem na frente na igreja, minha esposa They gostava. The first worship song. Começaram a primeira música de adoração. And I started to cry again. E eu comecei a chorar de novo. I fell out of my chair on the floor. Eu ajoelhei no chão. They took me away. Eles me tiraram dali. That's great, except what do you do when you have to go to work on Monday? Sorry? What do you do when you have to go to work on Monday? O que você faz quando você tem que ir para o trabalho na segunda-feira? So I got my car, então eu peguei meu carro. Drove to work, dirigi até o emprego. Got out of my car, saí do carro. Went to the bathroom, entrei no banheiro. Washed my face, lavei minha cara. Sat down, worked till 10 o'clock, saí antes das 10 da manhã. Went to the bathroom for my break, fui no banheiro pro meu intervalo. Cried for 15 minutes. Chorei por 15 minutos. Went back to my desk. Voltei para minha mesa. Worked till lunchtime. Trabalhei até a hora do almoço. Went out to my car. Fui até meu carro. Cried in my car. Chorei no meu carro. Went back to work. Voltei pro trabalho. Worked till 3 o'clock. Trabalhei até as 3. Went to the bathroom. Fui pro banheiro. Cried in the bathroom. Chorei no banheiro. Worked till 5 o'clock. Trabalhei até as 5. Got my car. Peguei meu carro. Drove home. Dirigi até em casa. And I did that for 6 months. Eu fiz isso por 6 meses. I guess God
had an amazing amount of work to do in my heart. Eu acho que Deus tinha um trabalho incrível no meu coração. So now my wife and I were both in love with Jesus. E agora eu e minha esposa, ambos apaixonados por Jesus. I could hardly wait to go to bed so we could read the Bible together. A gente mal conseguia ir para a cama porque a gente lia a Bíblia junto. And it would look something like this. E parecia algo mais ou menos assim. Falling in love. Nós estávamos apaixonados with the Jesus com Jesus that laid down his life. Que entregou a sua vida. If he wouldn't have died for anybody else. Sorry? If he wouldn't have died for anybody else. Se ele não tivesse morrido por mais ninguém. I knew he would have died for me. Eu sei que ele morreria por mim. Amen. Hallelujah. And it's as clear in my heart. E estava claro no meu coração. That he feels exactly the same way about you. Que ele se sente da mesma forma sobre você. It's not an accident that you're in the kingdom. Não é um acidente que você vive no reino. It's not an accident that you're in the kingdom. Não é um acidente que você está no reino. I want you to hear that loud and clear. Eu quero que você ouça isso bem claro. He knew you before the foundations of the world. Ele sabia, ele já conhecia você antes das fundações do mundo. He knew you. Ele conhecia você. And he saw you. Ele viu você. And he came for you. E ele veio por você. And he rescued you. And he wants to heal you. Ele quer te curar, te abençoar. And he wants to bless you. Ele quer te abençoar. He wants to bless you. Ele quer te abençoar. You're not his mistake. Não é erro dele. You're not the one that just barely got in. Você não é que quase não entrou. He left the 99. Ele abandonou as 99. To make sure you made it. Para ter certeza que você conseguiria. Make sure you made it. Para ter certeza que você conseguiria. Que você conseguiria. To make sure you made it. Que você conseguiria. To make sure I made it. Para ter certeza que eu conseguiria. It's who he is. 2 anos. It's who he is. It was all part of this great plan. Era tudo parte do grande plano dele. There's destiny on you. Tem destino em você. There's greatness on you. Tem grandeza em você. You have to stop believing all the things that you hear in your head and hear from your past. Você tem que parar de acreditar nas coisas, em todas as coisas que você ouve na sua cabeça, que você ouve sobre o seu passado. Because he has destiny for you. Porque ele tem destino para você. He has destiny for Brazil. Ele tem destino para o Brasil. Take your anointing. Pega a sua unção. Take your place. Pega o seu lugar. You're not too young. Você não é muito novo. You're not too old. Você não é muito velho. You're not too smart. Você não é muito inteligente. You're not too dumb. Você não é muito all burro. He needs is just a little bit of you. Tudo que ele precisa é pouquinho de que você diga sim. Say yes. Practice. Diga sim. Yes, Lord. Sim, Senhor. Yes, Lord. Sim, Senhor. Yes, Lord. Sim, Senhor. I love your enthusiasm. Eu amo o seu entusiasmo. You belong. You belong. To the creator of the universe. Você pertence ao criador do universo. And he wants to fill you with his Holy Spirit. Ele quer te encher com o Espírito Santo. Without measure. Without any limits. Sem limites. How many want to live limitless lives? Quem quer viver sem limites? Uma vida sem limites. My goodness, people. It's everywhere you go. Opportunities are everywhere for you. As oportunidades estão em todos os lugares que vocês forem. Start recognizing who you are in the Lord. Comece reconhecendo quem você é no Senhor. So you can start walking in a power. Para que você possa começar a andar like no poder. Before. Como você nunca viu antes. He wants to heal you now. Ele quer te curar agora. He wants to take care of your sicknesses now. Ele quer cuidar da sua enfermidade agora. He wants to destroy your depression. Ele quer destruir a sua depressão.
He wants to destroy your fears. Ele quer destruir os seus medos. And he wants to infill you with hope. Ele quer te encher com esperança. And love. Amor. And an experience with him. E de experiências com ele. Like a lover. Like a lover. Como um amante. He wants to be your lover. Ele quer ser seu amante. My wife and I were so crazy in love with Jesus. Eu e minha esposa estávamos tão loucos e apaixonados por Jesus. The tradition I grew up in. Que a tradição que eu cresci. Didn't believe in baptism. Não acreditava no batismo. So I went to hear a teaching on baptism. I went to hear a teaching on baptism for our church. Então eu fui ouvir sobre batismo. And we were just in our regular street clothes. We weren't coming to get baptized. I was coming to hear about it. Então eu estava só nas minhas roupas casuais. Eu não queria me batizar, só queria ouvir sobre. And it was a magical moment. Mas foi um momento mágico. I looked at my wife. I said, "We need to get baptized." Eu olhei para minha esposa e falei, nós temos que nos batizar. We went in our regular clothes. We didn't even try and get a swimsuit, right? We just went in. Nós estávamos nas nossas roupas casuais. The power of God was falling on people in the pool. Mas o poder de Deus estava caindo sobre as pessoas na piscina. They were floating bodies over to the edge. E caía dragging them up on the deck. Corpos boiando na piscina. You know that scene where Jesus gets baptized and the Holy Spirit comes down? That's what was happening, folks. Sabe quando Jesus foi batizado e o Espírito veio? Era aquilo que estava acontecendo. He wants to empower you. Ele quer te empoderar. He wants to release you. Ele quer. They drug us out of the water. We got in our car and drove home. Sorry, too fast. Sorry. We drove home. Nós dirigimos para casa. Soaking wet. Com as roupas todas molhadas. We got out of the car. Saímos do carro. We're still living with my in-laws. E ainda vivíamos com nossos sogros. We walk in the house. Nós entramos para dentro de casa. And my mother-in-law says this. E minha sogra diz assim. Where's the baby? Cadê o bebê? I said to my wife. Eu falei para minha esposa. Did you forget the baby? Você esqueceu o bebê? We had to drive back and get the baby. Nós dirigimos de volta para pegar o bebê. Do you know that Jesus stands before the Father every day. Você sabe que Jesus está em pé diante do Pai todos os dias. E ele suplica por você. He's your advocate. Ele é o seu advogado. He's the one who's for you. Ele é aquele que é por você. I think he stands before the Father. Eu acho que ele está diante do Pai. When somebody gets saved. Quando alguém é salvo. And he goes, "Woo! Father!" E ele faz assim. Did you hear that Billy got saved today? Você viu que Billy foi salvo hoje? You know that drug addict, that drug dealer, that horrible guy? Sabe aquele cara horrível, drogado que traficava? He's in. Ele está dentro. He's in. Ele está curado. He's in. I think he does that all day and all night long. Eu acho que ele faz isso o dia inteiro e a noite inteira. Look who came in today. Olha quem entrou hoje. Father, I'm so excited. Pai, eu tô muito empolgado. Fernanda, the prostitute got saved today. A prostituta Fernanda foi salva Look hoje. At her. Olha para ela. She's my trophy. Ela é meu troféu. She's my love. Ela é meu amor. Woo! You don't believe he thinks about you like that. Sorry? We don't believe he thinks about us like that. A gente não acredita sobre nós, coisas assim sobre nós mesmos. I think he lays awake at night looking for you. Eu acho que ele having fica dreams à noite procurando por você, tendo sonhos com você. Having a future for you. Tendo um futuro para você. Don't believe what others tell you. Não acredita no que os outros falam. What others say.
Não acredito no que os outros estão dizendo. Don't believe that you have to get spiritual to get healed. Don't believe you have to be perfect to do the will of God. Não acredite que você tem que ser perfeito para fazer as coisas de Deus. You just have to walk with Him. Você simplesmente tem que andar com Ele. It's a simple yes. É um simples sim. It's a simple yes. Um simples sim. Let me give you an example you probably don't even know about. Deixa eu te dar um exemplo que talvez você não conheça. Jesus is always looking for that other person. Jesus está sempre procurando por aquela outra pessoa. Jesus goes to Sychar. Remember Sychar? What is Sychar? Sychar is a city. Jesus vai para uma cidade chamada Sychar. He goes to Samaria. Sychar. Ele vai para uma cidade chamada Sychar. Yes. I couldn't have said it better myself. Jesus goes. Jesus vai to a city. A uma cidade. That its name means drunkard. Que o nome significa bêbado. Liar. Mentiroso. Or end of the road. Or the very last place on earth. O lugar mais distante da Terra. Fim da linha. Yes. And he goes to see one woman. E ele vai lá para encontrar uma mulher. The woman at the well. The woman at the well in John chapter 5. A mulher de João capítulo 5. Right? Right. Got that? Okay. Jesus has this amazing encounter with her. Jesus tem esse encontro maravilhoso com ela. But he went to a place called Liar, Drunkard, End of the Road. Ele vai para esse lugar chamado de bêbado, mentiroso, fim da linha. To find one person. Para encontrar uma pessoa. The woman at the well. A mulher samaritana. We don't know anything more about her, do we? Nós não sabemos nada sobre ela, sabemos? Well, the church historians do. The church history does. Mas a história da igreja sabe. Her name was Fotini. O nome dela era Fortini. Fotini. Fontini. Fotini. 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 Yeah, I don't have to translate that. It's just Fotini. I don't know. That's her name. Fotini ended up joining John's community after her encounter with Jesus. Depois que ela teve esse encontro com Jesus, ela se juntou à comunidade de João. She was also at Pentecost. Ela também estava no Pentecoste. And became a prolific evangelist in Northern Africa. E se tornou uma evangelista no norte da África. They actually believed that she had more converts than Peter, James and John combined. E também acreditam que ela tinha mais convertidos do que Pedro, Tiago e João combinados. Okay. Women. Mulheres. It's time to take your place. É lugar de tomar o seu lugar. They did it in the first century. Fizeram na igreja primitiva. What are you waiting for? E o que você está esperando? You have my permission to be great. Você tem minha permissão para ser grande. You have my permission to heal the sick. Você tem minha permissão para curar o enfermo. You don't need my permission, but I'm giving it to you. Você não precisa da minha permissão, mas estou te dando mesmo assim. We want to honor women this week. Nós queremos honrar as mulheres essa semana. We want you to become partners with us. Queremos que vocês se tornem parceiras com a gente. In every aspect. Em todos os aspectos. Of ministry. Do ministério. There are no limits. Sem limites. There are no limits. Não tem limites. You can become women of destiny. Nós podemos nos tornar mulheres com destino. And men of destiny. E homens com destino. Amen. Amém. Okay. I know it's. Oh my gosh! I'm sorry. It's late, isn't it? We're going to do a few things tonight. I want to have everybody stand up right now. Eu quero que todos se levantem agora. And we're going to do lots of healing this week. We're going to do a lot of stuff this week. No. I thought tonight might be a good time to just
invite people. We're going to invite the Holy Spirit. The Holy Spirit's been here all night. Eu acho que essa noite, right? Eu acho que é bom nós convidarmos o Espírito Santo para entrar aqui. There are many of you tonight. Tem muitos de vocês hoje. That are hearing the opportunity to be released in power in the Holy Spirit. Que está ouvindo a oportunidade de ser empoderado com o Espírito Santo. So I don't make that opportunity available to anybody who's here tonight. Eu quero tornar essa oportunidade disponível para todos aqui. So we're going to invite the Holy Spirit. Então vamos convidar o Espírito Santo. And we're going to ask the Holy Spirit to come, and many of you are going to start experiencing. Vamos pedir para o Espírito Santo entrar aqui, e muitos de vocês vão começar a ter experiências. The presence of the Holy Spirit. A presença do Espírito Santo. When you do, quando você fizer isso, I want you to just come down front. Eu quero que você venha até aqui à frente. And I don't care if you're on the team or not on the team, it doesn't matter to me. Não importa se você estiver for do time ou não. We just want the Lord to break through. Sorry? We want the Lord to empower you. Queremos que o Senhor te empodere. For ministry. Para o ministério. And over the next few days it'll happen many, many times. E isso pelos próximos dias vai acontecer muitas vezes. But some of you know tonight is your night. Mas alguns de vocês sabem que hoje à noite é a sua noite. Amen? Amém? So, yeah. So you may experience things, and we'll also, I think the Lord's also going to give me some stuff for healing. We'll pray for the sick too. Talvez você vai experimentar algumas coisas. Eu acho que Deus vai me dar algumas palavras sobre cura também. Most importantly, I just want to break down the barriers. Mas o mais importante, eu quero quebrar as barreiras. That happened to us. Que aconteceram com a gente. That somehow we think we're not good enough for God. De alguma forma nós pensamos que não somos bons o suficiente para isso. I know there's some people here tonight that aren't even saved. And if you want to get saved tonight, you can come on down. Eu sei que talvez tem pessoas aqui que não são nem salvas. Se você quiser ser salvo hoje, pode vir aqui na frente. It's good. You might as well join the right kingdom now. Você vai se juntar ao reino certo hoje. This is, look at Jesus was the provision for you. Jesus é a provisão para você. There's no sin deep enough. Não tem pecado profundo bastante. No problem he can't solve. Não tem problema que ele There's não possa no situation resolver. He can't heal. Não tem situação que ele não possa curar. There's no addiction that's more powerful than him. Não tem vício que é mais poderoso que ele. It was all done on the cross. Foi tudo já feito na cruz. It was all paid for on the cross. Tudo já foi pago na cruz. He took your addiction. Ele tomou o seu vício. He took your addiction to prescription drugs. Ele tomou a sua escritura de vício das drogas. He took your addiction to regular kinds of drugs. Ele tomou o seu vício regular das drogas. He took your sickness. Ele tomou as suas doenças. He took your darkest sins. Ele tomou aqueles seus pecados mais obscuros. And he covered them with his blood. E cobriu eles com o seu sangue. He wants you. Ele quer você. He wants you. Ele quer você. He wants you. Ele quer você. Ele quer você. He's not embarrassed by your history. Não se sinta embaraçado pela sua história. He's not embarrassed by your genealogy. Ele não está embaraçado pela sua genealogia. He loves your family line. Ele ama a sua linhagem. That's why he loved people like the woman at the well. E é por isso que ele ama pessoas como a mulher samaritana. That's why he loved Rahab. Sorry? Oh, never mind. That's another long story. Okay. Amen. Amém. So we're going to invite the Holy Spirit to come. Então vamos convidar o Espírito Santo para vir. And I think if you hold your hands out like you're receiving a gift, just se você pretend, levantar suas mãos como se você estivesse recebendo um presente. Just pretend it's like Christmas. Finge que é Natal. Maybe I'll help you a little bit. Eu vou te ajudar um pouquinho. Christmas at my house is crazy. Natal na minha casa é louco. I have 10 grandchildren. Eu tenho 10 netos. So when they come to my house, my wife takes a loan out on the house every year. Do you know what I mean? I understand. No. Sorry. My wife borrows money every year. Okay. Minha esposa empresta dinheiro todo ano. To buy gifts. Para comprar presentes. For my grandchildren. Para os meus netos. And for my daughters. Para as minhas filhas. And a few for my son-in-laws. E alguns por... But the
entry hall in my house is not much smaller than this. I have a really big entry hall. A entrada da minha casa é um pouco menor do que esse espaço aqui. And there's gifts piled everywhere. E tem presentes espalhados por toda parte. And my grandchildren come in every Christmas. Meus netos entram todo Natal. And it looks something like this. E parecem mais ou menos assim. Papa, papai, if it's in your will, se for da sua vontade. I've been pretty good this year. Eu tenho sido muito comportado esse ano. I'd really like to have a gift. Eu realmente gostaria de ter um presente. No, not at all at my house. Não, na minha like casa this. Não. É mais ou menos assim. Na minha casa é assim. Você entendeu? The father loves to give good gifts to his children. O pai ama dar presentes para os seus filhos. Declares that. Jesus declara isso. In Matthew chapter 7. In what? Matthew 7. Em Mateus 7. Ask, seek and knock. Ask, seek and knock. Ask, seek and knock. Ask, seek, and knock. He wants to answer the door and give you the kingdom of God. He wants to give you. Ele tem batido na porta do seu coração. Ele quer que você responda o que ele está batendo. You get it? Porque ele quer te dar presentes. Você entende? That's what fathers do to their children. É o que os pais fazem pelos seus filhos. He says, if your earthly fathers want to give good gifts, how much more does your heavenly father want to give you? Ele disse, se o pai terrestre te dá bons presentes, imagina o pai celestial que não vai te dar. I used to read the parable of the talents. Eu costumava ler a parábola dos talentos. Remember that story? Lembra dessa história? Guy gets talents. One guy buries a talent. Que um rapaz ele enterra seus talentos. And then the master says, give that talent to the guy who has 10. E o mestre fala, dá esse talento para pro outro. I used to pray that prayer all the time. Eu oro essa oração o tempo inteiro. God, if they don't want their talent, Senhor, se eles não querem o talento, eu quero. I'll take it. Eu quero, vou pegar. Most of the church never takes their own reward. Muitos na igreja nunca experimentaram. Nunca pegaram os dons, os presentes que Deus quer dar para eles. That's why I just keep piling up on those horrible people. No, never mind. Like me, who just say, I'll take it, take it. Faça isso, pegue o presente. If he gives you eternal life, se ele te dá a vida eterna. For goodness sake, why wouldn't he give you everything else? Porque ele não te daria o resto das coisas. Please, people of God. He's doing this all night. He's just throwing out gift, you know. Ele só está arremessando presentes. He's generous. Ele é generoso. Why wouldn't he gave you eternal life? He ele, said his ele son. Já te deu a vida eterna. Why wouldn't he give you the Porque rest? Ele não te daria todo o resto. That's like giving you the gift inside the box and not letting you keep the box. Por isso que ele te dá um presente na caixa e você permanece com ele na caixa. So come and get it. It's open house tonight. Hoje a casa está aberta. Vem e pegue o seu presente. So hold out your hands like you're gonna receive a gift. Então coloque suas mãos como se você fosse receber um presente. Some of you are going to feel the Holy Spirit on you. Alguns vão sentir o Espírito Santo em você. Come Holy Spirit. Vem Espírito Santo. Come Holy Spirit. Vem Espírito Santo. Come Holy Spirit. Vem Espírito Santo. I want you to relax. Eu quero que você relaxe. Don't speak in tongues. Just wait. Não fale em línguas ainda, só espere. And let the Holy Spirit come on you. E deixa que o Espírito Santo venha sobre você. Some of you are going to start feeling the Holy Spirit on you like your pastor. Look at this Alguns guy right Alguns vão sentir here. O Espírito Santo em você como pastor aqui na frente. Bring him up. Bring him up. Trust me on this one. Traz ele aqui para cima. Come here, we're gonna look at
The pastor is opening the doors for all of you. Olha, o pastor já abriu a porta para vocês. The best way to get gifting is to release your pastor to receive all he wants to receive. O pastor já abriu a porta para todos vocês. Olha, recebendo. Bring him up. So. Okay, now here's a guy who's saying yes to God. Watch what happens when you bless your pastor. Olha o que acontece quando você abençoa seu pastor. Extend your hands towards him. Watch. Coloca suas mãos sobre ele. Estenda suas mãos sobre ele. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. Some of you are feeling the power of the Holy Spirit on you. I want you to come forward right now. Come on. Alguns de vocês já tem sentido o Espírito Santo em você. Eu quero que você venha até aqui à frente. Spirit of God's on that girl right there. Let the Spirit of God move. O Espírito Santo está movendo bem ali. Vem até aqui à frente. Come. Don't miss out. Power of God's on her. Let the Holy Spirit come. Let it come. Deixa o Espírito Santo vir. Deixa o Espírito Santo vir. Come. Hold your hands out. Coloque suas mãos para cima. Hold your hands out. Coloque suas mãos para cima. Now some of you are going to feel power on your hands like electricity. Alguns de vocês vão sentir poder nas suas mãos como eletricidade. Some of the team members, the Lord's resting on some of the team members too. It's okay. The power of God come. Let the Holy Spirit come. Come. Deixa o Espírito Santo vir. Spirit of God's on you, Giovanna. Just let the Spirit of God come on you. Santo sobre você, Giovanna. Team members, help me move through the crowd. The power of God's on you, Anne. Let the Holy Spirit move on you. Let it come on you. Let it come. Don't let her fall. Let it come on you. Look at the Lord. The Holy Spirit's coming now. Just when you feel the Holy Spirit on you. Come on up. Você já sente o Espírito Santo? Vem até aqui à frente. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. Come, Holy Spirit. Come, Lord. Come. See the Holy Spirit on the young guy in the white t-shirt there. Right there. Espírito Santo no rapaz de camisa branca. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. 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 Wait on the Lord. Come. A woman back there, right next to that gentleman in the white shirt. Somebody needs to bring her down. A moça de camiseta branca. Bring her down. Come. A moça de camiseta branca aqui no meio. Some of you feel power over your face, over your hands. Come, Holy Spirit. Vem, Espírito Santo. Come, Holy Spirit. Empower your people. Empower your people. Empodere as suas pessoas. Empower your people. Empodere as pessoas, Espírito Santo. Spirit of God's on this young man right here. Let the power of God Espírito come Santo on aqui. Power of God's on that young girl right there. Let the Holy Spirit come. Let it come. Bring her here. Traz ele para cima. Come. Spirit of God's on that woman right there. The Spirit of God move on her. Kiang, help me out. Young girl in the black t-shirt there, right in the middle of the aisle. Moça na camisa branca ali. Young girl right there. The Spirit of God's vem até aqui à frente. Come on, right up here. Come on now, it's just starting to move. The Holy Spirit's just starting to power. O Espírito Santo está movendo, deixa ele mover em você. O Espírito Santo está movendo. Come, Lord. Vem, Senhor. Come, Lord. Fill them now, Lord. Let your Spirit come. Deixa o seu Espírito vir, Senhor. You feel the Holy Spirit on you. Come on, make your way down. We'll even get you in the aisles. It's okay. It's all right. Let the Spirit of God come. Let the Holy Spirit Santo come. Vim. Deixa o Espírito Let Santo Holy Spirit vim. Come. Let the Holy Spirit come. Put her right there. Just put her up here. Let the Spirit of God move. Deixa o Espírito Santo okay. mover. I'm
going to call out some words for healing. Eu vou chamar, eu vou falar algumas palavras sobre cura. If you feel the power of God on you, just make your way forward. We're going to pray for you. Se você sente o poder de Deus, vem até aqui à frente. Come on. Você sente o Espírito Santo movendo em você, vem até aqui à frente. Come on down. Spirit of the Lord is here. O Espírito Santo está aqui. O Espírito Santo está aqui. Okay, there's a woman here. You had a fall and you hurt your, you landed on your left elbow area. It's always hurt since that time. I want you to come down. You're going to get healed. Tem uma mulher aqui que sofreu algum acidente, uma queda e machucou o cotovelo esquerdo. Left elbow. E desde então o cotovelo nunca mais foi o mesmo. Who's the person? Quem é essa pessoa? Levanta a mão. Quem é essa pessoa? Teve um acidente no cotovelo esquerdo e desde então nunca mais foi o mesmo. Dói, sempre dói, continua doendo. Come on up. Se tem alguém aqui com esse sintoma, levanta a sua mão. Let the Spirit of the Lord move on you. O Espírito Santo move em você. So I want those young guys right there. Yeah, you're doing good. That's fine. You got them. Wink, you want to help those guys in that row right there? Thank you. Other people. Who's the person with the elbow condition? Left elbow condition. Quem é a pessoa com a condição do... Also, somebody here that's having recurring headaches that occur over the right eye and down into the sinuses. Like também that. Eu sinto que tem uma pessoa aqui com uma dor de cabeça em volta do olho esquerdo. Who's that person so I can see you? Em volta do olho direito. Recurring headaches over the right eye and down into the sinuses. Tem alguém aqui com is uma you? Dor na... No, okay, you want to get rid of com that? Dor no, em volta do olho direito. Okay, I need a team member here. You want to help me? She's the one with the headaches. You pray for it. You want to help me out there, Albert? You want to help me? Gigi, you guys just start moving through the crowd. Okay. Let the Lord move. The power of God's still moving on people in the audience. You deixa o Senhor se mover. O Espírito dele está se movendo aqui essa noite. Somebody also has a problem at the muscle at the top of their stomach. Alguém aqui tem um problema no em cima do estômago, uma dor em cima do estômago. Yeah. Who's that person? Quem é essa pessoa? And you're having levanta sua mão. Alguém com uma dor. Acid reflux. You the curtain? Okay. Okay, so I need another team member over here. Rodney, you want to take this guy? Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Don't worry. If you come on down here, we'll make room for you. Okay? I know it feels a little chaotic, but it's all right. You want to help me? Vem até aqui. This gentleman here has an eye condition. Rodney, you can just hand him off to him. Here's another girl here. Okay. Wait on the Lord. Wait on the Lord. Espere no Senhor. Wait on the Lord. Espere no Senhor. Hold your hands up. Coloque suas mãos em posição de receber. The Spirit of God's on that woman right there behind him too. The power of God's all over you. Let the power of God come. Come, Holy Spirit. Yes. Here we go. Here we go. Here we go. Sure we go. Just don't let her fall. This guy with the stomach condition? Okay. Here. The right. That woman. Come up. Give us. Okay, I need someone to. You want to help me pray for this gentleman here with the stomach condition? There's five people with that stomach condition. You have a problem right at the top of your stomach. Cinco pessoas com problema de estômago. Five. Who are they? São cinco pessoas com problema de estômago. Quem são vocês? Who are they? Come on up. Levanta a mão e vem até aqui. You come on up. Problema de estômago. Vem até aqui na frente. There's four. There's five. Okay, come on down front here. Os cinco vem até aqui na frente. Come on down. Also, somebody has, is that you? You have the stomach condition? You want to help me with her?
the people that had the stomach condition, I just want you to see this woman's going to get healed right now. Essa mulher, ela tem um problema de estômago e ela vai ser curada agora. Let the power of God come on you. The guy in the red hair. Deixa o poder de Deus vir sobre você. Deixa o poder de Deus vir sobre você. Coloque suas mãos para cima e deixe o poder de Deus vir sobre você. So, the Lord is like calling out some of these young people tonight. Então, Deus tem chamado alguns jovens hoje. I just want you to see. Só quero que você veja. I want you to bless what God's doing with this young guy. Quero que você veja o que Deus vai fazer com esse jovem. Watch what happens. Extend your hands. Estenda suas mãos sobre ele. Watch this. Watch what the Lord. Estenda suas mãos sobre ele e observe isso. Holy Spirit. Holy Spirit. More, more, more. Just say, my Senhor. Deus. Mais Deus, diga mais, diga mais. Mais Deus. Ok. Certo. If you have a heart condition, se você tem uma condição no coração, um problema no coração. One person in particular, you have a left ventricle that is not, that's blocked, has blockage in it. Uma pessoa que tem uma artéria bloqueada do lado esquerdo. Who's that person? Quem é essa pessoa? Who's the person? The left ventricle. Uma pessoa com uma artéria bloqueada. Come on. She was healed. The woman with the stomach condition. Okay, ask her what happened. Go ahead and interview her. That's fine. How you doing? Okay, so who are the people with those stomach conditions at the top of the stomach? We have certo, one. Quem são as pessoas com problemas de estômago? Nós já temos uma curada. Who are they? So I can see quem you. São as outras? Tem mais uma this aqui. Guy, one of, right? How's he doing? Or how's she doing? I can't. Who has the heart conditions? I want to see. There's a number of you. Blaine? Who has the heart conditions? Heart conditions. Come on. That one's over here. Right here? Over heart here. Condition? Stomach condition. Yeah, okay. Stomach condition. Go ahead and pray for her. She's going to get healed. All right. We have the heart condition yet, left side of the heart. Cadê a pessoa com problema no coração, lado esquerdo do peito? You got her? Right there? Whoop. Is it you? That woman right there? Don't put her hand right here. Put her hand right there. Bring her up. Coloca sua mão no coração. Okay. All right. So, also somebody... Também we, temos we alguém got, aqui. Got the heart condition down. Nós já temos though. Aqui o problema do coração. Others, I need someone to pray for this woman right precisamos here. De alguém para orar por essa got mulher que está right com here. Problema no coração. We don't need three guys there. Come on over, you can help me. Get this lady right here. This is the lady with the condition in the left side of her heart. In the orange dress. Right there. Perfect. Okay. All right. All right, you guys are doing great. Doing great. God's not tired. He just wants to bless a whole bunch more of you. Deus não está cansado, ele quer ainda abençoar mais pessoas. Okay, we got a lot of people here tonight. Certo, nós temos muitas so pessoas gonna, aqui hoje à noite. We're going to do things a little bit differently. Vamos fazer as coisas pouco diferente. If you have oh, see the gentleman there in the white shirt with the little hat on, right there? Tá vendo aquele rapaz na camisa branca next e com to the girl, yeah. Um chapéu? Bring him up here. Traz ele até aqui. Because I want you to pray for a moment. Eu quero que você ore por uma mulher aqui. You guys aqui. Are doing great. Okay, did we ever get the woman with the condition in the left elbow? Did she get healed? Certo, a mulher com problema no cotovelo esquerdo, você caiu, um ponto da sua vida você caiu, teve um acidente, mas não, até hoje fine. Dói o seu cotovelo esquerdo. Where's the woman with the left arm condition? Left elbow. Left cadê a mulher elbow. Com cotovelo left esquerdo, elbow. Problema no cotovelo esquerdo? Where is she? Levanta a mão se você está com problema no cotovelo esquerdo. Where is she? Do we get her?
I don't think so. Okay, I know she's here. That's you? Okay, does she have pain in the elbow? All right. Certo. Okay, somebody here. Alguém aqui. You have three herniated discs. Tem três hérnias de disco. In the lower back. I think it's L3, 4, and 5. Eu acho que é a terceira, a quarta e a quinta. Who's got that? Vértebra. What's got that condition? Come on, I know you. Okay, so we got the elbow condition here. Is she in pain right now? Tá com dor agora? So she got healed? They both got healed? Was she in pain? Tá com dor agora? Okay. She's in pain right now. She's in pain right now. Okay. So have her right there, help me. And you want to help me there, Albert? This lady right here has the pain in the left elbow. Just ask her how long she's had it. She's gonna get. Yeah, just come on over. She's coming over to you, Albert. Perfect. Great. A pessoa com hérnia de disco, três hérnias de disco, levanta a mão. Hérnia de disco. Just ask her to start moving it. Pray for her and then ask her to start moving it. The back problem. You have the herniated discs? Okay. So why don't you bring her up on the stage? Okay, come around. Okay, so just pray. Só ora. Tell her to relax. Diga para ela relaxar. Relax. Você vai sentir o Espírito Santo nas suas costas. Deixa os seus olhos abertos. Para você ver. Começa a mover as costas. Começa a mover as costas. Você está com dor agora? Quanto de dor você tem? Ela tem dor nas pernas. É por causa da perna que você sente dor? É por causa das costas que você sente dor na perna? How's the pain level? Yeah. Como que tá a dor? Qual o level? De 0 a 10. Qual o level da dor? Tá 10 de bom? The pain all night? Enxerga 10, 10, but 10 is good for me. Já foi? Passou a dor total? It's all gone. It's all gone? Okay, so go ahead and get it over. How's the leg? You guys are awesome. Sem dor? It's all gone? Sem dor? A mulher com problema de hérnia de disco foi curada exatamente agora. Ela tinha 5 hérnias de disco, ela sentiu uma dor muito grande nas costas e por causa disso ela foi operar. Ela operou uma hérnia de disco. Ela operou a hérnia de disco voltou, ou seja, ela voltou até as 5 hérnias de disco, então ela tinha uma dor muito grande. E agora eu vou perguntar para ela o que aconteceu, tá? A Gersila vai falar para a gente o que Deus acabou de fazer aqui. Glória a Deus. Jesus me curou, glória a Deus, eu tô curada. Glória a Deus. Eu não vou ter mais problema de coluna, não. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Okay, if you have a similar back condition, if you have a back condition of any kind, certo, se você tem algum problema nas costas, um problema similar ao dela, eu quero que você levante a sua mão. You do? Okay. So I want you to find somebody. Eu quero que você ache alguém. To pray for you. Para que ore por você. You're going to get healed. You ready? Você vai ser curada, tá pronta? No, just help me out here. What's going on here? Woo-hoo! All right. Right, people, extend your hands towards her and let's pray for her. You guys are awesome. Estende suas mãos sobre essa mulher e vamos orar por ela. Começa a abençoar ela. Ore por ela, igreja. Igreja, ore por ela. Okay. Right, somebody here with a condition in their left lower leg. Left
lower leg. Alguém aqui com problema na parte de baixo da perna esquerda, na canela. The Spirit of God's on that woman right there. Espírito de Deus sobre você, mulher, agora. Come, Holy Spirit. Agora, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, agora. Come, Holy Spirit. Come on. Vem, Espírito Santo. The prayers of the saints matter. A oração dos santos importa. Tem poder. É, na hora que meus irmãos estavam orando por mim, comecei a sentir uma eletricidade muito forte nas minhas mãos. E eu não conseguia controlar, assim. Era uma energia, assim, muito diferente, assim. Não conseguia explicar. E, de repente, o meu coração, assim, começou a se mover alguma coisa aqui dentro também. Um poder muito forte. E eu senti alguma coisa aqui dentro de mim querendo sair. E na hora que o irmão começou a orar sobre casa, sobre família, isso começou a ser mais forte, assim. E depois disso, na hora que eu tava aqui na frente, eu comecei a sentir uma alegria, assim, vontade de rir. E é algo inexplicável, assim, eu só sabia rir, assim, e é incrível, assim, o que eu tô sentindo, assim. Obrigado. Glória a Deus. Obrigado. Glória a Deus. Como é que ela está indo? People, pessoas, we have somebody that's starting to walk. Pessoal, nós temos alguém aqui que começou a andar. So I want you guys to keep praying for her. Eu quero que vocês continuem orando por ela. How you doing? People of God, there's faith starting to walk, rise this room. We're just starting to see what the Lord wants to do this weekend. As pessoas começaram a conseguir enxergar o que o Espírito tem feito. O Espírito está fazendo. O Espírito está bem ali naquelas moças. O Espírito Santo está ali no meio delas. Vem, Espírito Santo. Abra, se abra para o Espírito Santo. Open yourself up. Se abra para o Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Se abra para o Espírito Santo. Deixe o Espírito Santo se mover. Todo mundo, estende suas mãos sobre essas moças aqui, essas três moças. Igreja, estende sua mão para essas três moças. Comece a orar e abençoar elas. Comece a orar e abençoar essas três moças. Receive from the Holy Spirit. Here's your chance. Essa é sua chance. Deixe o Espírito Santo se mover em você. Let the Spirit move on you. Deixe o Espírito Santo se mover em você. Temos mais alguns testemunhos sobre cura nas costas. Pessoal, a gente tem mais um testemunho aqui sobre a cura nas costas. Quanto tempo você estava com dor? 3 dias já. 3 dias com dor. Você tomou algum remédio para curar? Tomei muito, muito remédio. Curou? Em nome de Jesus, estou sentindo mais nada. Qual foi o remédio que você tomou hoje? Jesus Cristo. Glória a Deus.
this is what I wanted to talk to you about. Eu quero conversar com você sobre isso agora. When you see the Holy Spirit on a young child, quando você vê o Espírito Santo em uma criança, watch what happens when you bless her. Olha o que acontece quando você abençoa ela. Watch the Lord just come on her. Deixa o Espírito Santo vir sobre ela agora. Estende as suas mãos. Spirit come. There's many of the Holy Spirit still touching that. Deixa o Espírito Santo vir. Tem muitas pessoas que o Espírito está tocando ainda. Come on, you again. Deixa o Espírito Santo vir. Vem, Espírito Santo. This is your turn. Essa é a sua chance. Just receive. You guys are doing great. Vocês estão indo muito bem. Fantastic. Fantástico. Okay, who's the person? Who are the people having night terrors? You're having recurring nightmares. Quem é a pessoa que está tendo pesadelos e lembrando dia após dia de pesadelos? Levanta sua mão. He wants your nightmares so he can give you his peace. Levanta sua mão se você está tendo pesadelos e lembrando desses pesadelos. Vem até aqui à frente. Come on, let's get rid of your nightmares. Vamos se livrar desses pesadelos essa noite. You want your nightmares? We're gonna pray for you. You're gonna get healed. Vou orar por você e você vai ser curada. Yeah, please help me. There's some others coming down right now. Others. This woman right here is going to get healed. She's going to get healed right now. Watch você vai ser curada agora. Seja curada. Lay hands on her. She's going to get healed. Coloca as mãos sobre ela. Ela vai ser curada. Prayers. Can I get some team members over here? And she's having nightmares too. The Lord wants your nightmares. Precisamos de mais pessoas para orar sobre os pesadelos aqui. Tem muitas pessoas com pesadelos. Thank you.
Pessoal, a gente quer contar um testemunho para vocês agora. E ela vai falar o que aconteceu com ela hoje. O que melhorou para você hoje aqui? Eu não tinha equilíbrio para andar e eu não conseguia levantar. E aí oraram por você e o que aconteceu? Foi um milagre, graças a Deus. Glória a Deus! Igreja, nos próximos dias, a gente vai continuar orando por ela, porque a gente crê na cura 100%, tá? Hoje começou a cura, mas Deus completa a boa obra, amém? Há 2 anos, há cerca de 2 anos, ela teve um acidente, e esse acidente causou dano cerebral nela, e por causa disso ela não conseguia mexer a perna. Então, simplesmente, essa perna aqui, a perna esquerda dela, ela esqueceu, não conseguia mexer. Ela estava sentada aqui, e ela não conseguia fazer isso aqui. E a gente estava sentado aqui, a gente vai ver o que ela não conseguia, o que ela conseguia fazer, porque Deus tocou aqui a vida dela, tá bom? Oh, glória a Deus! Vamos lá, gente, dá uma palma pro Senhor aí, dá um glória a Deus bem alto. Inara, o que você tinha? Tem 2 anos que eu quebrei meu pé, né, o calcanhar. E sempre inchado, e quando fico em pé, sinto muita dor. E agora? Você está sentindo de 0 a 10? Quanto você sentia antes? O desconforto era de 10. Isso também. E agora? Como que tá o desconforto e como que tá o inchaço? Conta pra gente. Não tem inchaço mais e nem desconforto. Nada, nada? Nada. Não é pra agradar a gente não, fala a verdade. Nada. Gente, então dá um glória a Deus aí, porque isso tudo é Deus que tá fazendo, né? Glória a Deus! Aleluia! Graça e paz, povo de Deus, eu quero apresentar para você curso de cura física prático que funciona. Isso aqui são muletas de pessoas que deixaram. Aqui no Comando Água nós vimos mais de 20 mil curas, mais de 12 mil pessoas foram treinadas em 7 anos, em mais de 230 treinamentos. Esse treinamento tem online, que nem eu estou dizendo para você, através de 30 aulas, tá com apostila, garantimos a devolução do seu dinheiro se você não conseguir operar, tá bem? Mas isso é para você sair do banco, sair do anonimato e começar a operar curas aos montes. Eu não digo uma cura de vez em quando, tá? Todo culto, todo dia, nas ruas, no trabalho, por onde você andar. Tá bem? É online, é só chamar a gente, estamos com preço promocional de R$189,90. Nunca foi esse preço, tá bem? Mas nós estamos fazendo isso aqui debaixo do comando do Espírito Santo. Vem fazer você também, tá? Pare de apenas ler a palavra, comece a praticar a palavra. Tudo em cima de embasamento bíblico, tá? E você pode fazer isso tanto online quanto presencial aqui na cidade de Curitiba. Todo terceiro final de semana do mês, um treinamento acontece aqui, tá bem? Das 8 da manhã às 23 horas, aí tem camas no local para as primeiras inscrições, para as primeiras 100 inscrições. A alimentação é feita aqui, banheiros, né, para o pessoal tomar banho. E se a pessoa quiser ir pro hotel, pode ir pro hotel, porque no domingo continua às 8 da manhã até 1 da tarde.
Então você vai receber a apostila em PDF no seu celular, você vai fazer o treinamento aqui ou online, conforme você quiser, e você vai ver os sinais acontecerem na tua vida, tá bem? Se você quer consultar o nosso canal, tá, tem mais de 1.900 vídeos lá, e é o canal Comando Águia no YouTube, e se você quiser ver o nosso site, www.comandoaguia.com.br, vem, que esse preço é agora, e pode ser dividido em 12 vezes, né, Gustavo? Pastor Gustavo está aqui para ajudar a atender, Pastor Cauê, Pastor Silvio, Pastor Guilherme, Apóstolo Anilcélia, também estamos aqui, minha família atende a sua. Deus te abençoe, até mais, tchau, tchau. Shalom, queridos, gostaram do vídeo? Se inscreva no canal, porque estamos fazendo muitos outros vídeos, traduções de generais de Deus, tá? O que vai trazer muito, muito ensino, vai trazer direcionamento, vai trazer muita revelação para você, amém? Mas se inscreva no canal, temos mentoria aos domingos, tá? Em live privada pelo YouTube, trabalhando com cura, batismo com o Espírito Santo, os 9 dons do Espírito, libertação, mapeamento espiritual, tá? Tudo que for relacionado ao reino, mas não teologia, tá? Mas misteriologia, mantologia, aquilo que vai trazer diferença para você. Também temos treinamentos todos os terceiros finais de semana do mês, tá? Em Curitiba, na nossa base. Também temos treinamentos em São Paulo, em Belo Horizonte, no Rio de Janeiro, tá? Agora, a partir do final, do meio de 2024 para frente, tá? Em 3 cidades na Europa, tá? Hoje nós estamos, né, em Edeldorf, aqui na Suíça, mas provavelmente vai ser feito em Bolonha, tá, joia? Em Portugal, tá? Estamos vendo a cidade ainda, tá? E na França. Então você vai poder participar desses treinamentos, que costumam ser de 2 dias inteiros ou 3 dias, sendo começar na sexta-feira à noite, terminando domingo de manhã, tá? Coisas muito especiais vão acontecer. Entre em contato com a nossa equipe no www.comandoaguia.com.br, faça a sua inscrição, tá, para um desses treinamentos, tá? Logo teremos na África de novo, então você é o nosso convidado especial. Vem, se inscreve. Se quiser entrar em contato com a nossa equipe, o celular é 55 Brasil, né? Mas se você já está no Brasil, 44-999-28-3030, tá bem? Temos também o treinamento Generais de Deus, tem mais de 300 aulas, que treinou mais de 22 mil pessoas em 42 países. Você é o nosso convidado especial. Vem, não perca não. Que Deus te abençoe, é hora de avivamento. Tchau, tchau.